Melhor a gente se afastar e chamar o Varric. Façam valer o que ganham. Saber o que o resto da gangue tá fazendo. É bom dar. Varric, trabalho bem. Ah, eu sabia. Me encontra na cantina da Aruda, em Esperança de Junta. Pronto pra ir? Vamos pilotar.
antes. Não vou te dar nenhum crédito. Você devia checar o fusível das suas bombas. Funcionou, não foi? Conseguiu a lista de compradores? A Amanda tentou roubar isso pra Aurora Escarlate. Você deu um jeito nela? Ela não me deu muita escolha. Gosto de você, Kay-Bess. Os Huts ficarão satisfeitos. Acho que a gente tá fazendo amigos.
Ben, vem aqui. Você não devia estar de vigia? Não mais. Não aguentava mais. E fui embora. Se o Gorak descobrir, você vira comida de Blurg. Pena que ainda não tem uma nave. Isso é uma oferta. Não, não. Só preciso do meu pacote do Distrito Pike. Pode pegar pra mim. Eu não trabalho de graça. Você vai receber. É só não contar onde eu estou. É melhor pagar, Jinjo. Vai receber seus créditos quando acabar o serviço. É melhor pagar, Jinjo. Vai receber seus créditos quando acabar o serviço. Aí, peguei os injetores aqui. Perfeito. Vamos instalar. Beleza, os injetores estão funcionando. Só um minuto e a nave estará pronta para decolar. Parece que ela já viu dias melhores. Ela voa um pouco. Tem outro serviço pra mim? O que acha de enganar os imperiais? Péssimo, Kay. Fala pra ela. Péssimo. Eu achei que isso fosse proibido por aqui. É por isso que incriminamos os Pikes. E como que eu vou saber se a Aurora Escarlate não vai me apagar depois disso? Não sabe. Mas esse é o nosso jogo. E sim, eu jogo melhor que a maioria. Você só tem que entrar em uma estação imperial e apagar alguns dados. Fácil. No espaço? Não, ela não tá pronta. Eu vou ficar bem. Eu estava falando dela. A gente vai dar um jeito. Pronto, ela já pode voar. Mas o hiperpropulsor ainda está ruim. Ainda não dá pra saltar. Acho que os mundos do núcleo vão ficar pra depois.
A nave parece pronta. Tem certeza que vai voar, Waka? Vai voar. Provavelmente vai. Legal. Hora de ir. Recebi. Pega leve com os controles, tá bom? Sente bem a nave. Certo. Pode deixar. Eleira, essas coordenadas não são da estação espacial. Primeiro, você precisa de um jeito de entrar. Nós neutralizamos um cargueiro cheio de Sansana, que ia pra estação. Sansana? Tipo, especiaria? Não, até ser processada. Pega e finge que tá entregando ela. Por que tem tantos destroços aqui? Agradece aos ventos solares. Mas não se preocupa. Essa nave aguenta de tudo. Tá. Thank you.
bate em tudo. Culpa minha. Olha a nave lá. Atira pra soltar a carga. Aham. Enquanto eu disparo o raio trator. Aprender a nossa marca! Solte a carga ou morra! Incursores, era o que faltava! Não deixem acertar! Uaka, eu sei! A gente tem que lutar! Eu não posso pegar a carga enquanto eles estão atirando! Só protege a Trailblazer! Vamos pegar o resto da carga. Pronto. Peguei. Perfeito. A Sansana já está a bordo. Inserir as coordenadas da estação espacial. Vai dar certo. Vai dar certo. Então, é aquilo ali que a gente vai invadir? Sim. Só não faça nada suspeito. Quer saber de uma coisa? Eu vou desativar as armas da nave. Só por precaução. Classe G teve uns problemas. Tivemos que usar essa nave para entrega da carga. De minérios preciosos. Minérios legais e preciosos. Acompanhe a escolta do TAI até a Doca 3 e submeta-se à inspeção. Inspeção? Ah, pelo menos a gente entrou, né? Helera, o que a gente vai roubar, afinal? Nada. Você vai apagar dívidas. Os sindicatos de Mirogana devem ao governador Thorden. E os registros estão nessa estação. Então eu encontro o banco de dados, apago a dívida dos Pikes e o Thorden acha que mexeram nos registros. Apago os dados, incrimino os Pikes. A Aurora Escarlate sai por cima. Ah, por que eu sinto que a Helera tá usando a gente? Porque é a Aurora Escarlate. Claro que ela tá.
Ok, caixas de Sansana. Temos caixas de Sansana em uma estação espacial imperial. Ótimo! O que estamos fazendo? O que estamos fazendo? Kay, isso é demais. Sabe, ainda dá tempo de simplesmente entregar a carga e dar o fora daqui. Não, eu preciso de peças pra consertar a minha nave. E esse é o jeito. Vamos fazer isso. É preciso. Então eu faço o quê? Distrai os imperiais enquanto você procura o banco de dados? Ótima ideia, Waka. Eu saio pela porta dos fundos. Beleza. Onde eu meti a gente, Nix? Vamos só sair e achar uma planta do andar, escondidos. O próximo trabalho vai ser melhor. A saída tá ali. Vamos! Cadê o seu livro Razão Detalhado? Não sabíamos que precisávamos de algo assim. E você acha que vamos aprovar o que tem nestas caixas sem livro Razão? Pensei que vocês só... Só o quê? Carimbávamos qualquer coisa que os Pikes trazem até a nossa porta? Deixa de palhaçada. Se quiser exportar isso, você precisa criar um livro Razão. Agora! Ah, sim. É claro. Típico dos Pikes. Acham que podem dar um jeitinho em tudo. Lembre-se, os Pikes não são nossos convidados. Não é preciso tratá-los assim. Achou alguma coisa, garoto? Olá, sejam bem-vindos a Trailblazer. Bom disfarce.
Soube que você tem uma carga sigilosa para esta estação. Sabe, tem uma razão para essa nave triunfar com outras. Falha, está vendo isso aqui? São placas de pedaço reforçado. E os escudos defletores? Eles têm um bom nome, porque eles defletem. Você entende, né? Sim. Agora, sobre a carga. Aqui, é mais fácil eu mostrar. Pode entrar. O que está havendo? Os canhões de Deus, eu não posso falar. O governador é muito ocupado. Você sabe o custo de uma inspeção apressada. Agora que quer que as mercadorias estejam longe em Irogano, você sabe como funciona o pago. Entramos. Um terminal deve ter a planta. Depois a gente pode achar o banco de dados. Você pede uma transferência. Já pensei nisso, mas... Mas você tá se acostumando com a vida que o dinheiro extra oferece, não é? O que posso dizer? Com o Thornton fica muito difícil sair. Procura lá, Nix. Preciso de distração, Nix. O que é isso? Sai fora! Thank you.
Aquele é o nosso terminal. Por que não quero que os Pikes fiquem andando por esta estação? Sim, é por isso que não ficamos. Essa é uma operação precisa. Não conseguiríamos mantê-la por tanto tempo se não fosse. Já terminou a contagem? Sim, sim, estão todos aqui. Por que não quero que os Pikes fiquem andando por esta estação? Sim, é por isso que não ficamos. Essa é uma operação precisa. Não conseguiríamos mantê-la por tanto tempo se não fosse. Banco de dados. Banco de dados está na área de manutenção. Certo. Vamos abrir essa porta. Aí, Kay. A oficial está inspecionando a carga. Já achou os arquivos? Não. Distrai ela. Pensei aqui. Os Pikes comandam Mirogana. Por que, em vez de apagar as dívidas, você não incrimina a Aurora Escarlate? Conta tudo pro Gorak e recebe uma bolada. E enganar a Elira? Pensa bem nisso. O que impede ela de lucrar com a sua marca de morte? Aí, eu nunca falei da minha marca pra você. As notícias voam, Kay. Ah, peraí. Ela tá voltando. Não adiantou ficar em silêncio, Nix. Ativando o alarme! O que você tá fazendo? Você alertou a estação!
acho que tá na hora de ir. Eliminem a ameaça! Essa foi por pouco. Entendido, senhor. Ninguém passa por mim. Entendi. Tudo bem até agora. Já estive num tiroteio contra os canalhas do cartel Hunt. Pior luta que já. Mas botamos eles pra correr. Todo mundo tem sua parte no plano. Aquele botão ali.
estava na Batalha de Scarif. Você não entende poder de fogo como aquele até ver de perto. Vocês ouviram algum tipo de alvoroço por lá ontem? A planta dizia que o banco de dados ficava por aqui. Entendido. Será que é ali?
Preciso de uma equipe de apoio. Nix, preciso de distração. Tira isso daqui! Mantenho este canal livre. Show! Nem é tão ruim. Praga desprezível. Ana, vamos indo. Tudo calmo nesse setor. Câmbio. Nix, é hora do show. Nem me fala. Alguém dá um jeito nessa coisa? Beleza. Distrai eles, Nix. Ei, peguem essa coisa. Errado hoje.